Fala galera, beleza pessoal? Eu sou o Vini e hoje eu vou mostrar para vocês como desativar o som e a vibração do teclado aqui no seu iPhone 15, todas as versões, beleza? Sem mais delongas, vamos lá com o vídeo. Primeiro passo pessoal, vamos entrar aqui em ajustes, rolamos para baixo até som e tato, rolamos para baixo até retorno do teclado e aqui agora vamos desativar o som e a vibração do teclado aqui do seu iPhone 15, beleza? Então, bom, rapaziada, basicamente esse foi o vídeo. Se eu te ajudei, não esqueça do like. Se for possível, se inscreva no canal para mais vídeos. Um abraço a todos, tchau, tchau e até o próximo vídeo.